La mamá, ¿cuál brinquedo decía que Miguel não gostava de brincar, brincar? estamos numa situação. O Miguel fez aniversário e ganhou mais brinquedo. Aí, como vocês podem ver, tem muito brinquedo. E vai ter outra festa de aniversário. Então, eu estou vendo quais brinquedos que a gente pode dar para outras crianças. E aí, todos que eu falo, ah, esse daqui o Miguel não brinca. Ele brinca, tipo esse. Ele nunca pegou eu nunca na mão esse brinquedo, nunca. Hoje ele é legal, entendeu? Ontem foram os mordedores. Faz meses que ele não pega os mordedores, mas agora eles são legais. E assim que vai. Ele puxou o pai dele. Eu preciso desse, é o que eu mais gosto. Né, filho? Adiós, Miguel. Que los brinquedos son de nois. Nosso. Son nosso. De nois no existe.